Você já ouviu falar que o micro-ondas dá câncer? Relaxa que isso é fake news. Não, esse conteúdo é baseado em ciência, mas se eu mostrar para minha mãe, ela não vai acreditar de jeito nenhum. O forno micro-ondas só manda radiação não ionizante, ondas fracas que fazem as moléculas de água vibrar e esquentam tudo por dentro. Isso não muda nada na química da comida, então tá seguro. E o Inmetro exige blindagem especial nos micro-ondas, então sem vazamento de ondas. Agora, você não vai querer entrar no micro-ondas, né? Porque aí já é outra história. Tá vendo como o micro-ondas é seu amigo do dia a dia e não é o vilão da saúde? Marca aqui nesse vídeo aquela pessoa que morre de medo de usar o micro-ondas.